dentro da geladeira de pote pra de ontem, né? Nossa. Nossa, deu boa ideia. Eu vou fazer mandioca. Ensinar a gente como faz uma fogueira. Comer farinha de mandioca com leite. Você pode ver aqui, ó, como é que ficou. Ficou bem da hora. Eu como farinha de milho com leite, comer farinha de mandioca com leite, Deus do livre. Fica uma luz aqui do meio. Fogueira. Ó, É, eu vi pelo relâmpago pra ali, pra você querer. uma luz aqui. E colocando assim no meio, gente. Nossa, dá muito certo a distância. Uma viradinha. E uma viradinha. E dá outra viradinha. E dá outra viradinha. Dá outra viradinha. Dá outra viradinha. E, gente, com bastante, gente. Saber que a senhora é mãe e ela é a filha, independente se vai casar. Agora, gente, vamos ver. E aqui fora entrou no arroz comigo, aqui eu tinha feito arroz. Aí, gente, como é que ficou? Ficou bem da hora, fazendo uma fogueira mesmo. Tem até a brechinha ali no meio. Deixa eu clarear aqui pra vocês verem melhor. Aí peguei, conheci assim, pedi pra girafinha assim, põe o garfo lá, falei, eu quero ver quem vai comer isso aqui. Deixa eu ver, tá bem da hora. 3 rodelinhos. Ó, o bagulho até se mexe, vai, gente.